Polícia Militar de Santa Catarina faz homenagem a Jaraguá. Foi nesta terça-feira que aconteceu o reconhecimento da Polícia Militar a Jaraguá do Sul, pelo título Prêmio Band de Cidades Excelentes, com a presença do comandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina. O título referente à edição de 2023 no pilar de desenvolvimento econômico e ordem pública. Categorias: cidades acima de 100 mil habitantes. O comandante destaca que foi uma surpresa tantos prêmios virem para Santa Catarina. Eu gosto de falar assim, pode parecer arrogância, né? A gente não esperava as três cidades, mas sabíamos que ia acontecer, porque há vários anos já Santa Catarina ela sai em todas as pesquisas, saiu há pouco o Anuário da Violência, né? O Atlas da Violência, sai como o estado mais seguro do Brasil. Então são vários anos que isso acontece. Fala ainda sobre a missão da Polícia Militar. Porque o prêmio é desenvolvimento social e ordem pública. E a ordem pública é a missão da Polícia Militar. A missão é a preservação da ordem pública e comunidade das pessoas do patrimônio. O evento aconteceu no auditório do Centro de Inovação em Jaraguá do Sul. Logo após, o comandante fez uma palestra sobre ordem pública, sobre o papel da Polícia Militar e das demais instituições sobre o tema. A ideia da palestra é trazer mais algumas dicas e informações para que a cidade possa, né, melhorar a sua estrutura. E quem sabe seja campeão do prêmio, né, campeão. A missão da Polícia Militar não é preservação da segurança pública. Segurança pública é um terço, é 30% só da missão constitucional. Nossa missão é preservação da ordem pública e a segunda parte que ninguém fala no Brasil, incolumidade das pessoas do patrimônio. Essa é a missão completa, incolumidade, isso é muito grande, né, das pessoas do patrimônio. A ordem pública ela é composta de tranquilidade pública, salubridade pública e também segurança pública. Além de ser um povo trabalhador, um povo que respeita muito a polícia também, não acontece isso em todos os estados, e é de mão dupla, né? Então a polícia também respeita muito o cidadão, as pessoas. A entrega do Prêmio Band de Cidades Excelentes aconteceu em dezembro do ano passado, em Brasília. Jaraguá do Sul, Santa Catarina, prefeito José Jair Fransner, parabéns a Jaraguá do Sul e ao estado de Santa Catarina, que dá um show de excelência, faturando nas três categorias dentro do pilar desenvolvimento socioeconômico e ordem pública. Enquanto o prefeito cumprimenta as pessoas alegres, sobe ao palco, vamos até Jaraguá do Sul.